Como é que é, malta do Aspa? Antes de começar aqui o vídeo, desculpem lá aqui o meu outfit, estou assim um bocado farsola, né? Porquê? Porque fim de semana, hoje é fim de semana, não tinha assim nada para fazer, estava aqui, digamos, de quarentena, e o que é que eu resolvi fazer? Pus aqui o meu jeito aí dentro, que já está aqui elevado com o meu Quick Jack, e eu sinceramente não ia fazer vídeo disto. Pronto, o que é que eu vim aqui fazer? Só tirar a linha de escape. Vocês lembram-se quando eu anunciei este carro, quando eu fiz o primeiro vídeo, disse que a linha de escape estava tipo passadora, aquilo fazia mais barulho pela linha do que propriamente pelo escape. E assim, olha, vou já desmontar a linha de escape. Tenho um rapaz que em princípio me vai arranjar uma usada, mas em bom estado, que ele tem um carro só para track day, isso é para dar barrote, e tem lá a linha de origem usada. E eu, pá, ter uma usada porreirita, ou esta que aqui está, que parece um passador, prefiro ter uma usadinha, não é? Então estava ali, olha, vou já desmontar a linha, fica já ali fora, vou já jogar isto fora e depois quando vier a outra é só montar. Nem ia filmar nem nada, mas pronto, olha, resolvi, entretanto resolvi filmar para vos mostrar aqui o GTI. Ok, está aqui. É elevado aqui com o Quick Jack. E já não temos linha de escape, não temos nada. E como alguns de vocês chegaram a falar, como é que estava o GTI em termos de manutenção? Que eu tinha dito que ele precisava de muita manutenção. Este carro estava tipo desenterrado, estava parado há bué de tempo. O antigo dono era um bocado descuidado, tem muita falta de manutenção. E muitos de vocês me perguntaram: então, mas que falta de manutenção é que o carro precisa? Que material é que o carro precisa? Pois é, eu também não sei assim grande coisa. O que é que a gente vai fazer? Vamos lá abaixo dar um olho e eu vou-vos mostrar o GTI por baixo. Vamos lá? Bora! Então, malta, já estamos aqui embaixo. Já vou buscar aqui uma lanterna para a gente ver aqui os estragos do GTI, ok? Lembrando, eu não sou mecânico, porque se eu fosse mecânico eu me dava isto tudo e fazia eu, ok? Vou-vos só mostrar como é que está o carro, porque vocês têm curiosidade, ok? Vamos lá ver isto. Malta, assim a olho, o gajo está todo babado. Tem aqui uma grande babadela na caixa, que eu não faço ideia. Se virar de lá de cima, né? Se virar aqui do próprio vedante. Seguindo para aqui, em termos de triângulos, não parece nada mal. Em termos de triângulos, não parece nada mal. Transmissões, o farolzinho está bacana. Este farolzinho também está bacana. Deixa cá ver deste lado. Este também está bacana. Esta abraçadeira já não é daqui, mas pronto. Está bacana. Aqui também não está mal. Este triângulo, assim a olho, também não está malzito. Os sinoblocos da barra estabilizadora, pá, já estão um bocadinho coçados. Este aqui, esta borrachinha já não está a grande coisa, não. Esta borrachinha já não está assim grande coisa. Já está aqui a querer abrir. Aqui atrás, ali um todo arranque. Já foi substituído pela aquela marca. Já foi substituído. Este apoio também não parece mal. Aqui por trás. Parece mal. E aqui, pronto, malta. Aqui era onde estava a linha de escape. Vocês estão a ver, não tem nada. Desde aqui do coletor, eu tirei tudo. Até lá abaixo, não temos nadinha. Mas malta, como vocês podem ver aqui embaixo, o carro não tem assim mocadas, está direitinho. Hã? Não tem, pá, tem um bocadinho mau aspecto, mas são coisas facilmente recuperáveis. Estas babadelas, isto é basicamente é falta de manutenção. Isto já foi muito moído, tem que levar uma porquinha nova. Mas os sensorzinhos estão cá todos, está tudo ligadinho. Aqui está tudo ligadinho, está tudo pá, pronto, assim a olho. Até não está mal todas as caixazinhas do filtro de ar todas. Mas pronto, pá, convinha se calhar o quê? Levar aqui uns triângulozinhos, estes sinoblocos da barra estabilizadora, pá, discos obrigatórios, pneus também já estão muito velhos. Ver aqui estas fugas, e de resto digo-vos já, até pensei que estava pior.
Eu ainda não me tinha metido aqui debaixo do carro, excepto agora quando foi para mudar, para sacar a linha de escape. E digo já, eu pensei que ele estava pior. Pensei mesmo. Bem, é assim que está o GT. Foi só um vídeo rápido, ok? Lembrando que eu não. Nem os nomes das coisas eu sei bem, para vocês verem, hein, a desgraça que eu sou a nível de mecânica. Mas pronto, vocês tinham curiosidade de ver o GT por baixo. Devo-vos mostrar como é que ele estava em termos de manutenção. Ah, tem aqui algumas. Olha aqui, uma abraçadeira. Isto não é nada. Tem aqui algum descuido. Basicamente, o que este carro tem é a nível de descuido. Agora digam-me lá, e se a gente fosse pôr isto a trabalhar? Sem escape. Isto a trabalhar. Só do coletor, é! Então, e agora, para pôr isto a trabalhar? Sem escape, sem nada, vai fazer um barulhão dos diabos. Precisamos primeiro do meu booster, que esta bateria já era, e eu para pô-lo cá dentro já precisei do meu booster, e agora vou usar novamente o meu booster, que está aqui. Vou tirar isto, isto está aqui. Vamos lá. Lembrando, eu tenho o vídeo deste booster já no canal, mas se quiserem eu volto a pôr o link na descrição, para vocês verem que isto por acaso funciona bem. Olha, estão a ver? Já usei hoje de manhã e estou a usar agora novamente. Ora, então para ligar isto é fácil, é só ligar aqui. Tá? Ligar o preto ao preto e o vermelho ao vermelho. Ele dá estes taus assim. Tá a dizer? Quer dizer que está pronto a funcionar. Agora vamos lá dentro. Para trabalhar! Bem melhor assim, bem melhor assim. Bem, já viram o costado do GTI por baixo? Já viram o GTI a trabalhar livre, direto? E pronto, é assim. Pá, basicamente não está mal. Não está mal. Tem aqui a tampazinha partida. Esta abraçadeira, isto é trabalho meu. Porquê? Porque esta tampa tá aqui partida e ela, quando está larga, roça e ouve-se um. E antes que estrague mais do que o que já está, eu meti aqui esta abraçadeirazinha só para desenrascar. Lembrando, se eu arranjar o carro, ele vai ser tudo arranjadinho. Se eu resolver vender o carro, quem o comprar já, tá, já sabe que tem uma boa base, um carro 100% original. Um dono, o rapaz que comprou novo, tem um dono. Eu sou o segundo dono e pá, é uma boa base de restauro. Não está bom, volto a repetir, não está bom, mas tem uma grande base para fazer daqui um carro à maneira que vai valer. Facilmente 5, 6 mil paus daqui uns anitos e arranjadinho. Bem, malta, foi um vídeo daqueles tipo de quarentena, como quem não tem nada para fazer. É um conteúdo, é um conteúdo. Espero que curtam um destes vídeos. Ao menos, olha, a gente entretém-se aqui e mostra-vos alguma coisa diferente do habitual. Ok? Bem, malta, fiquem bem. Um grande abraço e um grande gás!